E aí, pessoal, estamos de novo na Horta da Lourdes. Agora eu vou mostrar para vocês que a hortelã, ela é ótima para o consumo, mas ela não pode ser plantada junto com outro cultivo. Tá vendo esse pezinho aqui de quiabo? Pessoal, ele não tá indo para frente. Olha, tem dois aqui, porque a hortelã, ela é um cultivo que ela vai lançando as ramas e sufoca a outra planta. Teve um inscrito do meu canal que observou muito bem isso. Então, se vocês observarem aqui embaixo, ó, isso aqui são mudas. Só que o que que acontece? Ele vai lançando isso em volta aqui do vaso todo. Vou mostrar para vocês aqui. Olha aqui, pessoal. Aqui embaixo ele vai rodando o vaso. Olha, isso tudo é muda, mas ele vai rodando o vaso todo, todinho, e vai sufocando alguma outro cultivo. Então, realmente, agradeço esse meu inscrito que me alertou. Eu já até sabia, mas eu não estava alertando por quê. Eu vou retirar esse hortelã daqui. Olha, olha aqui do outro lado para vocês verem como que ele vai crescendo. Ele vai tomando o pé, vai tomando todo o vaso. Olha, aí sim ele vai crescer. Olha que coisa. Tá vendo? Então, se você quer ter um cultivo, por favor, não coloque junto com a hortelã. Fiquem com Deus. Um beijão.